Bom, pelo cenário, vocês já imaginam que eu vou conversar com um cara que tem a história muito ligada ao Palmeiras. E esse ano, 20 anos de uma conquista, que esse cara aqui ajudou bem, hein? E aí, seu pai, tudo bem, cara? Beleza. Prazer te receber aqui no nosso canal no YouTube. Prazer é meu recebê-los em parte da minha casa aí no quintal. Quintal que mudou um pouquinho, mas você se sente à vontade aqui ainda, né? Temos uma repaginada, mas tenho boas e grandes lembranças aqui. Há 20 anos vocês conquistaram a Libertadores aqui. Sim. Não dá pra imaginar que ia virar isso aqui, né? Esse Allianz Parque desse jeito. Ah, não dá. É um outro espaço, né? Um outro lugar. Enfim, acho que como toda... O mundo todo mudou, né? Tecnologicamente falando. E acho que... Para estar entre os primeiros, né, como eu considero o elenco que o Palmeiras tem hoje, é preciso investimento. Parte desse investimento é subsidiado com os eventos que são feitos aqui, né? Vale a pena relembrar que os shows são prioridades, né? Então o Palmeiras também tem participação nesse lucro. E é um lugar que eu me sinto bem, né? A gente está sempre aqui nos jogos e fizemos parte da história aí, como você bem disse. O momento mais marcante foi a Libertadores de 99. Dá uma vontadezinha assim de jogar bola num estádio desse aqui? Ah, dá, né? Não tem como não, né? A gente comenta aí. Esse gramado aqui, lembra do Parque Antártico? O gramado era bem pior, né? Lembro, cara, eu lembro. Às vezes até porque era outra grama, outro tipo de grama, né? Era aquela grama de jardim mesmo, aquela mais grossa. E os times que vinham jogar contra a gente... A maioria deles jogava muito fechado, né? Sim. Aqui no Encontro com o Meu Ex, a gente fala um pouquinho da carreira dele e também do que ele tá vivendo hoje. Certo. A gente tirou de um evento lá, né? Isso, isso. Hoje você é comentarista na ESPN, na Top FM, faz isso. Vários eventos ligados ao Palmeiras também. A vida tá mais fácil hoje do que há 20 anos, né? Ah, não, cara. Não? Tá ruim ainda? Não, assim, a gente metia o pau em vocês, assim, né? Esses caras aí, pô, hoje eu tô vendo que era melhor jogar bola. É melhor jogar bola, bicho? Você chegava e já tava tudo arrumado, o material, a grama, tudo, o uniforme. Aí, pô, chegava, treinava ou jogava, trocava de roupa. Lógico que era a responsabilidade, era muito maior, grande. Bicho. Fazendo até uma comparação, hoje eu jogo no timinho aqui do açougue aqui, né? Pô, nós temos que pagar a mensalidade, cada um tem que lavar o seu colete, o churrasco ainda tem que contribuir. Então, a jogar bola é ainda, né? Nosso maior prazer. E não era nem encarado como um serviço, a gente tinha prazer de ir para campo, para treinar e para jogar. Então, assim, acho que era melhor jogar. Ó, eu não vou... Não sou palmeirense, hein? Sim. Mas eu já estive aqui algumas vezes te assistindo jogar bola. Pô, que a minha família inteira é palmeirense. Você pulou? É, eu sou a ovelha negra da família, vamos dizer assim. Cara, eu ficava abismado. O que te fazia perder a calma em campo? Nada, né? Alguma coisa te fazia perder a calma? Não, Bom, a maioria das equipes que eu joguei, eu fui capitão, né? Já muito novo no Santos. Eu aprendi muito com os meus líderes e... O Serginho Chulapa, né? Era um líder meio torto. Então você aprendeu a ser oposto do Serginho, né? Mas tinha o Rodolfo Rodrigues, De Leon, Márcio, Dunga. Tinha uma rapaziada boa, o Zé Sérgio. E eu acho que o capitão, ele é a referência maior dentro de campo. Então, quando todo mundo quer brigar, você tem que separar, né? Quando todo mundo tá tomando goleada, né? Quer dar porrada para ser expulso, você tem que equilibrar. Ou quando tá ganhando de 4-0, você tem que deixar os caras respeitando o adversário, focado e tal. Então era isso mesmo. Eu sempre procurei, ganhando ou perdendo, fazer o meu melhor, mas respeitando as regras, né? Dentro dos seus limites, né? Legal. Então, pra não extravasar. A gente falou 20 anos da Libertadores agora, em 2019, mas essa história do Palmeiras começou antes, né? 93, 94. Quem venceria? O time de 93, 94 ou o time de 99? Nos pontos corridos e no mata-mata, eu acho que o resultado seria diferente. É, eu acho que o 93, 94 era melhor, tecnicamente melhor. É. É, eu acho que o de 94 foi o melhor elenco que eu joguei em toda a minha carreira, né? Eu joguei nos quatro grandes aqui, joguei em três clubes japoneses e no La Coruña, na Espanha também. Mas o elenco de 94 era melhor, porém a Libertadores é uma competição...
que na maioria das vezes não é o melhor que Sim. vence, né? É uma competição onde o engajamento mesmo, a parte tática, a superação. Acho que a cabeça também, né? O equilíbrio emocional mesmo, para jogar fora aqui do país é sempre. O antijogo é muito pesado, então. É uma competição atípica aí, né, das demais. Eu acho que no mata-mata, talvez de final, Libertadores, acho que o time de 99 passava, hein? Ia segurar aquele ataque lá de 94, fechadinho, e ia conseguir um golzinho do Galeano de cabeça e passar. Cara, assim, de 94, cara, de 93 e 94, nós tínhamos 10 jogadores, né, com passagens Sim. na seleção. Então, e a maior rivalidade até era contra o São Paulo, porque Sim, o São Paulo era bicampeão mundial e tal, e a entrada da Parmalat aqui. Por isso, eu não gosto de fazer comparações, não. Cada época tem as suas particularidades, mas da minha carreira, o melhor time que eu joguei foi a de 93, 94. Teve que separar muita briga entre o Antônio Carlos e do Edmundo, teve, né? Tivemos algumas, mas Sim, era... Né? Era bom, porque um garantia o bicho, o outro dava o bicho, então tá tranquilo. Meu papel era administrar o dinheiro aí. E você não gosta de comparar, mas Lucha ou Felipão? Quem que você entendia como cara, melhor? Cara, são dois grandes treinadores. O Felipão tem uma característica de neutralizar as forças do adversário, né? Uhum. E trabalhar em cima das fraquezas é um jogo mais reativo, um jogo de... menos encanto para o torcedor, porém é um jogo objetivo. Uhum. Vanderlei não, Vanderlei já ele gosta de jogar com a posse de bola ofensivamente e é um jogo que eu gosto mais, né? Não que eu separe que o Vanderlei é melhor Sim, do que o Felipão. Estilo de futebol que acho você que prefere. É um estilo de futebol que eu me identifico mais é o do Vanderlei. Sampaio, falando um pouco de seleção, 98 você marcou 3 gols na Copa do Mundo, sendo um volante. Sim. E o time do Zagallo não era esse futebol ofensivo de hoje, que o volante está sempre na área e tal. Como você conseguiu marcar 3 gols na Copa do Mundo? Boa pergunta, também não sei não. Não sabe, né? Só jogar uma Copa já é mais do que a realização de um sonho, né? Mas nós tínhamos uma jogadinha ensaiada e eu sempre cabeceei bem, o meu forte era participar em bolas ofensivas e defensivas também. E aí, sim, o Zagallo, nós treinávamos incessantemente essa minha antecipação, né? Eu ia sempre atrás do Júnior Baiano. O Júnior Baiano geralmente puxava os jogadores mais altos dos adversários. Seja sempre na a bola porrada passava. Ou não, né? Quando não dava na bola, eu era tirava ele força e você cabeceava. E aí eu fiz 2 gols assim e um gol, o terceiro gol foi de rebote, né? O Roberto Carlos bateu uma falta contra o Chile, a bola voltou, bateu na barreira, voltou e eu dei uma chapada ali de fora da área. Mas você consegue falar sobre essa Copa ou lembrar sobre essa Copa sem lembrar da convulsão do Ronaldo? Não. Todo mundo te pergunta isso pra você. Todo mundo. Porque você tava lá, né? Sim. Você vivenciou muito de perto. Você consegue entender o que aconteceu lá até hoje? Hoje eu consegui entender, porque até tive uma participação como gestor. Tive que tomar uma decisão com um jogador que estava na final fora do seu estado físico ideal, né? Não estava 100% fisicamente. A gente acabou tirando o atleta. Enfim, a convulsão do Ronaldo já foi um baque muito grande para a gente, porque ele era... Bom, havia sido o melhor do Sim. mundo um ano antes, era o mais rápido, o mais forte, era o artilheiro. Era o cara do momento, era, né? Era o cara do momento. Era como o Neymar hoje, Cristiano Ronaldo isso. hoje. Né? Então, jogar sem o Ronaldo já foi um baque, mas nós tivemos toda uma preparação para o Edmundo jogar, né? E depois, quando tivemos a informação que o Edmundo não iniciaria jogando, né? Que o Ronaldo iria jogar, aí foi pior ainda, porque as pessoas que presenciaram ele caído no chão, né? Se debatendo, né? Com a convulsão. E depois, né, quando, infelizmente, eu participei também, eu estava no São Paulo, quando o Serginho, zagueiro do São Caetano, faleceu num jogo nosso, as pessoas tava mais pertinho, ou menos, né? Tava bem próximo. Infelizmente, ele caiu nos pés do grafite. O pessoal teve uma ideia daquilo que nós imaginávamos, né? Pra gente, como leigo, o Ronaldo
poderia morrer ali naquela partida. Em campo, né, cara? Sim. É, eu imagino como que era a situação de você jogar uma bola para ele. Imagina, se ele mata uma bola no peito, o zagueiro chega. É. Cara, ele podia cair de novo e passar mal de novo, né? E tem algumas coisas que aconteceram, né? O Ronaldo, bom, nós treinamos neutralizar os pontos fortes da França naquela Copa. E o Ronaldo marcaria o Zidane nas bolas paradas defensivas, né? Porque os dois eram mais ou menos da mesma estatura, o mesmo biotipo. E aí tivemos que mudar isso no vestiário, porque não podia brigar de cabeça lá, né? Qualquer trauma poderia ocasionar algo pior. E ele, assim, eu me lembro no início do jogo, acho que aos 5 minutos, 7 minutos de jogo, o Leonardo enfiou uma bola para ele, para o Ronaldo, e ele saiu e o Barthez foi goleiro, junto com ele, né? Socou a bola e dividiu, trombou com ele, ele caiu, cara. Eu me lembro que o Cafu passou por mim assim, parecia um Bolt. Assim, tamanha a tensão que o grupo tava com relação ao estado físico dele. O Zagallo colocou ele em campo por algum motivo, né? Mas eu acho que não deveria. Vocês entendiam também que ele não deveria jogar, né? Todos nós não. Uma das coisas, né? Todo mundo pergunta: o que aconteceu lá? O que aconteceu foi que todos nós éramos contra o Ronaldo jogar. E até vale lembrar também, isentar o Zagallo de qualquer culpa, porque foram os médicos, os médicos que poderiam vetar a participação do Ronaldo, porque os médicos, eles têm... O poder médico, né? Não tem de avaliação mesmo, né? Tecnicamente, a gente não sabe o que é risco, né? O que uma convulsão pode ocasionar e tal. E os médicos não liberaram, e o Ronaldo queria jogar. O Ronaldo falou, minha última Copa, em 94 eu não joguei, e meu joelho tá ruim. Tanto é que no ano seguinte ele rompeu, né? A lesão lá na Inter de Milão. E aí ele queria jogar, e os médicos liberaram, aí o Zagallo ficou enfraquecido com isso. Você falou do Serginho em 2004, São Caetano e São Paulo no Morumbi. Certo. Aquele foi um episódio que te levou a repensar, continuar a carreira? Não, aquele episódio levou a parar mesmo. A parar, foi aquele momento que você falou, pra mim já deu. Repensar, aquele foi o ponto final. Caramba, cara, deve ter sido um negócio traumatizante, né? Foi porque eu vim pro São Paulo, eu tava jogando no Japão, tinha uma expectativa, vou contar três ocasiões. Primeiro, num treino, teve uma dividida do Grafite com o Lugano, o Grafite adiantou uma bola, o Lugano saiu na cobertura e deu um carrinho. Treino pro Lugano falei, era jogo, eu né? Eu falei, matou, né? Porque o Grafite também era muito forte. Era. E eu já tava com 36 anos, já tava queimando óleo. Já Aí, pá, fez aquele barulho, né? Eu falei, nossa, né? Aí o Lugano levantou, machucou o Grafite? Não, machucou, beleza. Eu falei, rapaz, se pegar uma dessas aí... Se é comigo, os parafusos... Ó, você encontrava o Júnior Baiano nos treinos e saiu tranquilo. O Lugano na frente era melhor nem arriscar, não, né? O Lugano, vou falar pra você, desvia. Se encontrar ele na pista... Isso foi o primeiro. O segundo foi um jogo Palmeiras e São Paulo. Eu subi pra cabecear a bola, tomei uma cotovelada do Rodrigo e quebrei o nariz. Teve traumatismo craniano. E uma fratura no nariz, que aí já foi, ó, tô foda, tô te chamando. A terceira foi, infelizmente, o episódio, assim, mais triste da minha vida foi ter presenciado a morte do Serginho. E aí, quando eu voltei pra casa, eu já tava pensando mesmo, aí minha filha também falou, pai, começou a falar, minha filha mais velha. E eu tava na reserva também, eu falei, melhor... Parabéns, melhor, começar, né? Uma outra ainda coisa. Ainda mais vendo essa situação toda, né? Pra gente encerrar essa questão do jogo com você em campo. Certo. Faltou alguma coisa pra você ganhar? Faltou o Mundial, né? De clubes e o Mundial pela seleção. Tenho dois vices, né? Você tem uma vida muito tranquila fora do trabalho, né? Sua família, desde sempre casada com a mesma esposa, Amém. Três filhas e tal. Como é uma casa com quatro mulheres? Tem dia que eu entro, elas já olham assim, eu já vou pro quarto direto. Já, vai ligando a TV, no joguinho. Eu acabo de sair, de chegar em casa, elas já olham pra mim, tá olhando o quê? Eu falo, não, tô nada, não, tranquilo. Eu tenho minha televisão lá no quarto, minhas coisas lá, meu computador.
Quando o bicho tá aqueles dias lá, você sabe, né? É, sim. Aqueles dias não dá nem pra tentar negociar aqui. Ah, mas você brinca, mas elas te ajudaram a melhorar muito como homem mesmo, né? Essa questão do machismo, o espaço delas na sociedade. Já vi você falando em algumas entrevistas, sim, e isso sim. ajudou muito, né? É, eu por ser negro, né? Eu também sofri alguns preconceitos, assim, mas eu não entendo como preconceito, entendo mais como... pessoas pobres de espírito, de educação mesmo. Ignorância também. Ignorância. Né? E aí a gente acaba se solidarizando com as classes assim, mais discriminadas e tal. Então, a mulher, eu me considero um feminista mesmo, porque tenho isso em casa, o espaço para a mulher na sociedade, ele é muito mais difícil. E, assim, a gente acaba... Minha filha, por ser atriz também, né? A gente vive um país... Assim, uma sociedade em geral, né, da discriminação, né, quanto à homofobia, sim, quanto a negros também. Seu pai, a gente tem um quadro, Eu Nunca. Eu falo uma frase e você confirma ou não. Certo. Fechou? Vambora? Vamos lá. Eu nunca... Isso é comprometedor, hein? Mas pode ser, bem, mas eu vou pegar leve. Vambora. Nunca entrei numa aposta com o Romário. Já entrou, já. Ganhou ou perdeu? Não foi nem com a aposta com o Romário. Tava jogando o Romário e o Edmundo, o sinuca. E aí eu tava olhando o jogo. E aí, pô, começaram a apostar. Vai, $2,000, $4,000, $8,000, $16,000, foi. Chegou a $16,000? Chegou a $16,000, aí... E eu falei, agora esse jogo tá... Agora tá bom, né? Os caras foram saindo, ficou só eu no... Pô, mas eu tava vendo o jogo, né? Pra... E eles pagavam, assim. Tinha jogador que, quando saía o bicho, o cara nem pegava o bicho, já dava direto pro... Já tava a premiação pro cara, já dava já direto tava... pro cara. E aí, numa tacada, né? O Edmundo, o Romário, disse que o Edmundo mexeu na bola dele. E aí acaba, rapaz, o jogo. Aí... Falou assim, quando o Edmundo deu a tacada, ele mexeu na bola, você viu seu pai? Eu falei, eu vi? Não, você tava aqui na aposta. Eu falei, não. Tô fora, bicho. Você é testemunha da aposta. Eu falei, não vi nada. Aí eu saí fora do... $16,000 você apostaram? $16,000, tá. Chegou a 16, começou em 2 e foi. Eu dobro nada. Eu fui embora, acho que não sei se passou de 16. Ó, eu nunca achei a preleção do meu técnico fraca. Ah, já achei. Já achou? Tinha um treinador no Japão. No Japão, o cara é ruim. Eu não vou falar o nome dele, não. Mas não. Era o... Cara, ó, se o japonês achava fraco, eu imagino você, que era melhor que o japonês. Tanto é, depois nós levamos, fizemos... Não é nem uma panela, mas assim, eu, o Zinho, o Evair, quando nós somos, né? Uhum. Aí nós levamos, pro segundo ano, nós levamos o Otacílio. Aqui Chapinha. No Brasil nunca teve... Um técnico que você falou, rapaz, que conversa fraca desse cara. Eu vou entrar em campo, vou mudar tudo. Não, teve, mas assim, não tão fraca, tão assim, fraca. Muito fraca. Teve uma do o Irureta, aquele, sim, que o Djalminha deu a cabeçada, sim, sabe? Aí teve uma dele, que era, nós íamos jogar na Champions, La Coruña e Juventus, lá em Turim. É. E o Donato era um zagueiro nosso, o Donato, sim, tinha lembro dele. 42 anos, 41, 42 jogou anos. Jogou até, passou dos 40, né? Deve estar jogando por aí em algum lugar. E aí, esse treinador, o Irureta, falou assim, ó, nós temos que marcar pressão, o time da Juventus. Tinha o Nedved, tinha o David, Trezeguet, Buffon, Del Piero, aqueles caras todos. O Buffon, na verdade. Aí... Ele falou, você tem que marcar pressão, senão a gente vai pegar na bola. Se deixar os caras vier tocando, uhum, a gente vai... E o Donato não aguentava, assim. O físico já não ajudava. O Donato, né, não aguentava, assim, porque se marcar pressão, fica com a linha alta, contra-ataque, sim, bola lançada, ele ia ter que o correr, né? Ia ter que correr. Aí no túnel, o Donato falava, nós vamos voltar tudo. Vamos marcar meio campo. O treinador falou, não, vamos voltar todo mundo. Aí a gente falou, pô, o treinador ou o Donato? O treinador ou o Donato? Mauro Silva também tá. Uhum. Falei, vamos no Donato, então. Vamos marcar. E deu ele, certo? Daí, não, então. Aí ele ficava no na beira do... Que passa? A salir, venga, hombre! Que passa? Aqui gritando. E o Donato, volta, volta! E pra encerrar, eu nunca olhei pro lado e pensei, vou ter que jogar por 2. Direto. Direto, sempre disso. Pô, eu joguei no Japão 6 anos e meio, uhum, né?
E no Japão, quando o bicho pegava, era assim, né? Os caras trocavam a bola pra quem ganha mais. Olha, cara, e isso é bravo pra você. E aí você tem que fazer tudo. Acho que parte da meus gols, né? Parte da minha atuação ofensiva foi porque no Japão, além de destruir, era tuito mesmo, tinha, né? Tinha que atacar também. Pô, seu pai, prazer, Zácio. Prazer é meu, pô. Você, a gente aqui no Allianz Parque, restaurante japonês. Já comeu, já? Já comi, já comeu, cara, já. Você acha que eu ia ficar esperando? Não, né, bicho? Agora com a barriga cheia, você pensa melhor. Melhor, eu vou deixar na sua conta lá depois, fechou? Beleza, tá fechado aqui. Valeu pelo papo, muito legal, velho. Prazer, Zácio. Acompanha a gente sempre aqui no YouTube do Torcedores.